Ai, que vontade que dá. Ai, menina, fica até mesmo. Que saudade da casa do congelado. Como é que eu começo aqui? Cheio de quê? Olha, como é que eu falo, né? Então, as provinhas de bicha parmegiana da casa do congelado. Onde você vem aqui, faz o mesmo. Prova à vontade, não paga nada por isso. Dá uma olhadinha. É bom demais, Marilena. Bom, muito bom. Bom. São provinhas aqui à vontade. O cliente prova antes de comprar, escolhe, esquenta e fica à vontade para conhecer a comida da casa do congelado, tá? Esse kit aqui é o kit massa. Esse é o kit massa. Sempre as nossas porções dão para duas a três pessoas. Esse kit massa com cinco porções de massa. Olha o canelone, que bárbaro. Ai, que coisa gostosa. R$49,20, cinco porções. Imagina que a gente vai fazer essas coisas em casa. Para quê? Se existe a casa do congelado com uma cozinha maravilhosa, com esses quitutes deliciosos, eu tô deixando você com água na boca, mas é isso que eu quero, que você venha aqui. Ah, já prove tudo, a provinha é de graça, não paga nada, não, né? Você vai comer à vontade. Aliás, você já prova e já leva aquilo que você gosta. Olha, pizinha. Kit pizinha, são 48 pizinhas por R$29. Você escolhe quatro bandejas, 48 por R$29. E o kit carnes, olha só, as almôndegas, que deliciosas. Kit carnes, R$54,40 com tudo isso. Olha, filé ao molho madeira, estrogonofe, são cinco pratos nobres de carne. R$54,40 cada porção para duas a três pessoas. Não pode perder. E esse aqui, olha, que é o kit da casa. Kit da casa, campeão de vendas, de volta aqui. Com 20 porções, você está vendo tudo isso aí. Tudo isso que você está vendo são 20 porções. Você paga só duas de 74. Ah, é bom demais. Por que que a gente vai ter trabalho? Foi isso o tempo que a gente ficava na cozinha. Olha, essa porção dá muito bem para duas pessoas ou até três. Depende aí de quanto se, certeza, né, se com come. Certeza. Olha, é só vir para casa congelada todos os dias, direto e reto, de sábado, domingo, feriado. Não fecha nunca. De segunda a sábado, das 9 da manhã até as 9 da noite. Domingo também abrimos até as 5 horas da tarde. E em São Paulo, agora uma loja também em Alphaville para você. Entregamos em toda São Paulo, Alphaville e região. Telefone. Telefone 3819-0105 para informações. Telefone de Alphaville, está aí no seu vídeo também. Casa do congelado. Quer um pouquinho? Quer um pouquinho?